Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Dani Azevedo. Para quem não me conhece, seja muito bem-vindo aqui no meu canal. Eu faço vários vídeos, para quem ainda não conhece o meu conteúdo, eu faço vários vídeos sobre Estados Unidos, como morar, estudar, trabalhar aqui e também faço vlogs aqui da Califórnia. Também, olha, conto muitas histórias. Na verdade, vocês já conhecem várias histórias de vários brasileiros, né? Que essas histórias chegam até mim através de depoimentos e hoje é um dia de mais uma história aqui no canal. Esse depoimento chegou através de um e-mail. Primeiro ela entrou em contato comigo no Instagram. Depois ela mandou um e-mail relatando tudo o que estava acontecendo com ela. Então, gente, é uma história para você prestar bastante atenção, porque serve de alerta também. E eu sei que acontece com muitas meninas, porque teve um caso, não foi exatamente nesse mesmo sentido, mas teve um caso que eu, inclusive, acompanhei a menina até a polícia, até a delegacia aqui na Califórnia, para fazer um report, porque ela tinha sido abusada, tá? Não é o mesmo caso dessa outra moça que eu vou relatar no vídeo de hoje, mas só para vocês entenderem que isso é muito mais comum do que a gente imagina, até porque muitos nativos aqui aproveitam, né? Aproveitam a vulnerabilidade de muitas meninas imigrantes para tirar vantagem, a gente sabe que isso existe muito. Então, primeira coisa que eu vou pedir para vocês é tenham bastante empatia com a história dessa moça. E quando eu falo empatia, porque eu tô aqui contando uma história que poderia acontecer com você, então se coloque no lugar dela também. Qual atitude você tomaria, o que você faria nessa situação, como a gente pode ajudar uma pessoa que entra numa situação de vulnerabilidade dela. Criticar, a gente tem muita gente para criticar, para julgar, nosso mundo inteiro para julgar, mas vamos cuidar. Porque a gente nunca sabe o que pode acontecer com a gente, né? São coisas que fazem a gente repensar muito também. E nós vivemos numa sociedade muito machista, onde tudo que a mulher faz é condenável, né? Quando se fala em relacionamento. E tudo que o homem faz, muitas vezes, não vou dizer de todos, mas muitas vezes o que o homem faz não é condenável, né? Então vamos ter cuidado com isso. Só isso que eu peço para vocês poderem entender bem. Além de trazer história para vocês, eu também vou trazer a questão da lei, porque muitas meninas que passam por isso não sabem que elas têm uma lei do lado delas. Então, eu também vou trazer um pouquinho dessa lei para vocês, para explicar melhor, tá? Bom, ela me mandou um e-mail, então, relatando. Eu vou chamar essa moça de Daniela, tá? Vou chamar de Daniela. E só para preservar a identidade dela. E vou contar exatamente como ela passou o e-mail dela, tá, gente? Eu vou resumir o que aconteceu. Mas eu tô com vergonha, é uma coisa muito feia. Eu fiquei desempregada na pandemia, então me cadastrei em um site que se chama... que minha outra amiga também tinha e me indicou. Era um... Eu conheci esse cara interessado em ser um amigo com benefícios e disse que me daria presentes e me ajudaria financeiramente com uma mesada mensal. No nosso terceiro encontro, estávamos juntos e ele me manipulou bastante. Ele fugiu enquanto eu estava no banheiro, que era exatamente o dia da minha mesada. Ontem, ele enviou fotos e vídeos sem o meu... Ela botou com, mas é sem o meu consentimento, para duas amigas minhas, que eram fotos e vídeos que eu nem sabia, nem imaginava existir. E certamente era uma câmera escondida com ele, e eu tendo intimidades. Agora, não faço ideia o que ele está fazendo com esse vídeo, mas ele está dizendo que se eu denunciasse, que ele me denunciaria também. Diria que eu sou, mas eu não sou, e que eu teria certeza de que seria deportada de volta para o Brasil. Bom, primeira coisa, por isso que eu falei da questão da empatia, porque eu sei que muitas pessoas vão dizer: ah, mas como assim, amigos com benefícios? Quantas vezes a gente tem, sabe, de pessoas que têm amizades com benefícios, né? Depende muito do termo como você utiliza. Tem amigos com benefícios, por exemplo, ah, você tem um amigo que você tem intimidades com ele, por exemplo, é amigo com benefícios, tá? Mas tem outros casos que amigos com benefícios, ah, eu preciso de uma companhia, por exemplo, vou pagar pra isso. É por isso que existem esses sites de... que a gente conhece. É amigos com benefícios. Dentro da lei aqui nos Estados Unidos, não existe nada contra a gente, não existe nada mesmo, não é nada ilegal, é completamente legal, porque eles consideram que é como se fosse um aplicativo, um site de date, de encontros, assim como tem o Tinder, tem tantos outros. Então eles não consideram isso como uma prática ilegal. Acontece que esse moço, né, acabou fazendo o quê? Durante um dos encontros com a menina, ele gravou o encontro deles, as intimidades que estavam acontecendo entre eles, e depois distribuiu esse vídeo para outras meninas, porque ele não sabia que essas outras meninas eram amigas da Dani.
E aí a Dani ficou sabendo, ela recebeu essa mensagem, né, o print aonde continha o vídeo dela, levou um susto, ela disse, como assim? Eu nem sabia da existência desse vídeo e ele tá divulgando para outras pessoas. E ela entrou num desespero muito grande porque ela ficou sem saber. Porque se caísse na internet, imagina, todo mundo ia ver ela tendo intimidades com uma pessoa, ela disse que isso poderia destruir toda a vida dela, e sem contar que ela também se sentiu intimidada com a questão dela ser uma imigrante aqui nos Estados Unidos e ser deportada por causa disso. Eu sei que isso causa muita confusão, mas vamos começar primeiro com a questão da proteção da vítima, tá? Como eu falei pra vocês, esse mercado de sugar, ele não é um mercado ilegal, ele é um mercado legal aqui nos Estados Unidos. Não existe nenhum tipo de lei contra isso, tá? A questão é que essa palavra aqui, vou colocar aqui, porque eu vou ter cuidado também para não falar essa palavra no vídeo, porque senão o YouTube pode derrubar meu vídeo. Então, essa palavra aqui, por exemplo, ela sim é ilegal. Talvez vocês não saibam, porque no Brasil é legal, né? É uma atividade legalizada. Aqui nos Estados Unidos, não. Não é legal. É completamente ilegal fazer isso aqui nos Estados Unidos. Para vocês terem uma ideia, para não dizer que é completamente ilegal, no estado de Nevada tem alguns condados que é permitido, viu? Que é permitida completamente a, mas não em toda, não em todo o estado de Nevada, mas em todos os outros estados, isso aqui é completamente proibido. Por isso que ele estava, né, ameaçando ela, porque ela disse que se denunciasse que ele estava divulgando vídeos íntimos dela, ele ia denunciar que ela era uma, e aí, por causa disso, ela poderia ser deportada, porque isso é considerado crime aqui nos Estados Unidos. Então, vamos primeiro separar essa questão. Primeiro, que isso aqui não é crime, mas isso aqui é crime. Então, Dani, primeira coisa, porque eu conversei muito com a Dani por e-mail e uma das coisas que eu mais tive dificuldade foi dela fazer o report, fazer o BO contra essa pessoa, porque eu tava com muito medo de ser deportada. Então, Dani, só pra explicar bem o vídeo, pra você entender e pra todas as outras meninas que estão aqui me assistindo também e que possam estar passando por isso, isso aqui não é crime, você não tá fazendo nada de errado, não existe lei contra isso. Porque quando você tem uma relação com benefícios acordada com alguém, não é crime. Você não pode é fazer isso aqui em estabelecimentos ou na rua, por exemplo, porque isso é crime. Então, tenha bastante cuidado, porque se vocês têm provas que era uma relação com benefícios, por exemplo, você não vai ter problemas criminais. Então, tá tudo certo, meninas, para quem tá passando por essa situação. Eu tô fazendo esse vídeo também, além de contar a história da Dani, como um alerta para muitas meninas, porque eu sei que muitas talvez estão passando pelo mesmo problema, gente, porque pegou... Ai, não podia falar o nome, né? Vou ter que botar um bi aqui. Mas, enfim, pegou muita gente de surpresa também. Por quê? Porque muita gente ficou sem trabalho, sem dinheiro para pagar as contas e teve que acabar usando de outros benefícios, aliás, de outros recursos para poder ter um dinheiro extra. Agora, só para vocês terem uma ideia, porque vocês vão me questionar também, eu acho importante essa informação aqui no vídeo, só, como eu falei, no estado de Nevada, em alguns condados, não é em todo o estado que é permitido. Então, alguns condados é permitido, o restante, não. Na Califórnia, por exemplo, se você é pego fazendo isso aqui, por exemplo, você tem uma detenção de até 6 meses ou você paga uma multa de $1,000. Em Massachusetts, você pode pegar 1 ano de detenção e multa de até $500. Em New Jersey, detenção de até 6 meses e multa. Nova York, detenção de até 3 meses e multa de até $500. Na Flórida, detenção de até 60 dias e ou multa de $500. Então, eu peguei os estados onde a gente tem mais número de brasileiros, tá? Só pra vocês entenderem. Só que tem uma coisa, não é só a pessoa que faz que ganha a detenção e a multa. O cliente também ganha a detenção e multa, porque é crime. Crime, tá? Agora, isso aqui não é crime e não dá multa e não dá detenção para ninguém. Então, se você estiver passando por alguma situação de chantagem com vídeo íntimo porque você fez um cadastro nisso aqui, você não vai ter problemas. Então, você pode ir na polícia sim denunciar a pessoa que está fazendo isso com você, porque distribuição de vídeo íntimo é crime aqui nos Estados Unidos, gente. Crime, eles chamam de... É crime, tá? Crime mesmo. Acho que eu vou ter que botar um bi também pro YouTube não me cortar. Então, pra quem não sabe, se chama
E é crime, sim. Então, só para você ter uma ideia, a detenção é de um ano, isso em Nova York. Detenção de um ano e multa e ou multa de $1.000 para quem pratica, que é a distribuição de vídeo íntimo sem o consentimento da outra parte, tá? Então, só para vocês saberem, meninas que estiverem passando por isso, vocês sabem que vocês têm os direitos de vocês, vocês podem procurar a polícia sim, fazer um report, porque essa pessoa, se ela distribuiu alguma coisa, algum vídeo íntimo, sem você saber que ele existia e sem seu consentimento, é crime e ela tem que pagar por isso. Então, não se preocupem, porque a pessoa não vai poder ameaçar você de deportação, porque isso não é considerado crime aqui nos Estados Unidos, tá? Então, não fiquem com esse medo. É a primeira coisa que eu quero dizer, porque eu quero que as meninas se sintam aliviadas, porque muitas têm a pressão da deportação ainda por cima, né? Então fiquem tranquilos quanto a isso, tá? Eu quero que vocês entendam, gente, que esse vídeo é um vídeo de alerta mesmo, porque a Dani passou por esse momento, ela tá ainda passando, ela tá traumatizada, ela tá com bastante dificuldade de assimilar o que aconteceu com ela e principalmente tomar as decisões, porque ela levou muito tempo pra fazer o report, porque ela ficou realmente com medo. Com medo do que fazer, eu orientei ela a procurar o consulado do Brasil, tá? Lá na região dela, para poder receber uma orientação jurídica. Ela ligou para o consulado não soube passar grandes informações sobre o tipo de advogado. Eu achei um pouco diferente, porque aqui na Califórnia, por exemplo, quando teve uma outra situação, que um dia eu conto para vocês aqui no canal de uma outra pessoa, por exemplo, eu liguei para o consulado do Brasil, aqui nos Estados Unidos, aqui em Los Angeles, e eles logo me ligaram, falaram assim: não, me passa o telefone, a gente vai passar todos os contatos direitinho da assessoria jurídica para ela. Então eu achei um pouco complicado, mas talvez seja por causa da situação de poder também que a gente. Ah, falei a palavra. Que não poderia falar, enfim, vou dar um pi ali também. Mas enfim, só para vocês saberem que a gente tem que ter bastante cuidado mesmo, porque nem todo mundo é legal nesse mundo, tá? E muitos homens se aproveitam disso nesses sites de, tá? Principalmente quando eles veem que as meninas não são daqui, porque eles acham que eles podem usar o fator imigratório contra elas. Então eles acham que eles têm o poder de usar e abusar dessas meninas e colocarem, fazerem vídeos, por exemplo, como esse, para colocar na internet. E essas pessoas que fazem isso não podem ficar impunes. Não podem ficar impunes. Então se você está passando por uma situação dessa, e não precisa ser exatamente isso aqui, tá gente? Pode ser um namorado seu. Se o namorado seu brasileiro, americano, seja lá ele que ele for, se ele fizer isso com você, ou uma namorada, vamos inverter também, pode ser pro lado feminino, né? No caso, os homens podem estar passando por uma situação como essa também. Se vocês estão passando por uma situação onde alguém fez uma divulgação de um vídeo íntimo seu e colocou na internet, é crime aqui nos Estados Unidos, procure a polícia, sim, que essa pessoa vai responder criminalmente por isso, tá? É muito importante a gente fazer isso, tá? E para as meninas que estão passando por isso, mais uma vez, primeiro respira, primeiro fique calma, porque eu sei que ninguém quer passar por isso, eu sei que existe o medo da denúncia e principalmente existe o medo do julgamento. Se vocês forem ver a Dani, quando ela começou a falar, a primeira coisa que ela disse, eu tenho vergonha, porque é uma coisa muito feia. Primeiro porque a vítima, ela já não relata esse tipo de crime que ela sofre por vergonha mesmo. Ela tem vergonha porque ela acha que tá fazendo algo errado, primeira coisa, e ela tem vergonha do julgamento do outro. Ai, o que que ele vai pensar de mim? O que que ele vai achar que eu sou? Primeira coisa é isso, é porque a gente tem essa sociedade ainda muito machista, muito conservadora, onde uma coisa que você faz, as pessoas interpretam de outra forma e te julgam daquela forma, te condenam, porque hoje em dia a internet te condena, a internet não é um espaço mais democrático, é um espaço onde as pessoas acham que podem condenar as ações do próximo. Vai dizer que você nunca errou na sua vida? Vai dizer que você nunca cometeu nenhum erro falho? Vai dizer que você nunca fez nada de errado, não vai dizer que não teve nenhuma vez que você talvez fez algo que você se envergonhou depois. Vocês sabem que a gente tem que realmente, a gente sente vergonha de algumas ações que a gente toma e é normal porque nós somos seres humanos e nós somos passíveis de falhas, a gente pode errar, nós somos seres humanos. Eu só não queria que fosse, que essa menina fosse julgada, apedrejada aqui no meu canal, porque é uma história que eu sei que acontece com outras meninas, não só brasileiras, mas de outras nacionalidades, e que elas sofrem esse tipo de vingança desses vídeos, justamente porque os caras se aproveitam da situação imigratória delas aqui nos Estados Unidos. Mas fiquem sabendo que vocês têm sim todo o suporte jurídico e da polícia. E outro fator bem importante, se você for na polícia, eles não vão ficar te julgando não. Quando eu fui na polícia com a outra menina, a gente foi muito bem atendido. Eu expliquei, porque eu fui a tradutora dela para a polícia, e eu expliquei o que tinha acontecido com ela, e eles foram super atenciosos em todos os passos, com a questão do exame dela. A gente teve que ir até a casa dela, pegar toda a roupa que ela usou no dia. Foi a primeira vez que eu andei numa viatura na minha vida, foi a primeira vez.
E eles levaram a gente até lá para pegar a roupa dela, sempre atenciosos, educados e cuidadosos com o caso da vítima. Então, fiquem tranquilas, meninas. Se vocês tiverem que reportar um crime à polícia, tá sempre do lado de vocês. E se vocês tiverem qualquer tipo de dificuldade, procure assim um advogado. Primeira coisa que eu digo para as meninas ou para homens que estejam passando por uma situação similar também, primeira coisa que eu falo, procurem o consulado da região que você está morando. O consulado sempre tem orientação jurídica e pode dar esse primeiro passo aí para ajudar vocês nessa situação. Caso vocês não consigam, entre em contato comigo. No que eu puder ajudar, eu posso ajudar. Eu fico muito triste porque eu queria poder estar onde ela está. Falei o nome da pessoa. Eu queria estar onde a Dani está nesse momento, por exemplo, para poder ajudar ela e ir com ela na polícia, porque ela estava se sentindo muito desamparada nesse momento. Infelizmente, eu não moro no mesmo estado que a Dani mora, então eu não consegui ir com ela até a polícia. Eu tive que dar todo o incentivo para ela através da internet. Eu sei que não é a mesma coisa. Mas enfim, no que eu puder ajudar, eu sempre vou ajudar. Mas tenho coragem, tenho força para denunciar esse tipo de pessoa, porque eles têm que pagar pelos crimes que eles cometem, tá? Eles têm que pagar. Enfim, tá aí mais um vídeo para vocês, mais um alerta, tá? Para vocês entenderem o que acontece também, que aqui nos Estados Unidos existe também esse outro lado, que a gente também não pode fechar os olhos. Existe, acontece, viu? Inclusive, a gente sabe muitas pessoas que passam por isso. Mas se caso vocês estiverem passando por alguma situação parecida como essa, com divulgação de conteúdo íntimo seu, procure a polícia, denuncie, faça a pessoa pagar pelo crime. Então, fica aí o alerta para vocês. Mais uma história aqui no canal. Eu sempre conto histórias, eu tento trazer também, dependendo da história, eu tento trazer a parte legal aqui dos Estados Unidos para poder explicar para vocês como que funciona, para poder orientar também de alguma forma para quem estiver passando por algo similar. Beijos. Bom final de semana.